Abra sua Bíblia, por favor. João capítulo 7, verso de número 30. Põe na tela para mim. João 7, 30. Procuravam, pois, prendê-lo, mas ninguém lançou mão dele, porque ainda não era chegada a sua hora. Feche os seus olhos. Senhor nosso Deus e Pai, em nome de Jesus, continua falando conosco, usa-me como um canal de bênção nesta hora, ó Pai, e que possamos sair daqui diferente do que entramos. O Senhor jamais reuniu um povo para despedir este povo de mãos vazias. Te damos graças, em nome de Jesus, amém, glória a Deus, amém. Eu quero falar um pouco com vocês sobre o tempo, as fases, as etapas da nossa vida. Eu acho que você já conseguiu entender que, na verdade, o tempo é um recurso, e um recurso que não pode ser reaproveitado, que não pode ser recuperado. Talvez uma das coisas mais valiosas que temos é o tempo. E quanto mais rápido nós entendermos que estabelecer um tempo de qualidade para a nossa vida, quanto mais rápido entendermos que a vida é única, curta e rápida, inevitavelmente esse entendimento vai fazer com que nós não percamos tempo, que não joguemos nosso tempo fora. É lógico que uma parte do seu tempo é extremamente saudável que você dedique essa parte para que você venha ter lazer, uma diversão, se distrair. É importantíssimo. Pessoas que acham que vieram nessa vida apenas para trabalhar, que colocam um dinamismo acima da média na sua vida e acham que isso é saudável, é só uma questão de tempo até ela descobrir que acabou ficando sozinha, acabou ficando doente e pior, não dá para recuperar mais. Filhos só são crianças uma vez na vida. Você só é jovem uma vez na vida. Casamento, certo? Aquela coisa gloriosa e satisfatória do início do relacionamento, na verdade, ele acaba acontecendo uma vez só. Então, aproveitar o tempo é algo que nós devemos fazer o mais rápido possível. Nós estamos vendo um texto que diz que tentaram prender Jesus, mas ninguém conseguiu prendê-lo, simplesmente porque não era o tempo dele ser preso. Quando nós olhamos para tempo, é importante entender que Deus é atemporal. Deus vive na eternidade. Para Deus, o tempo em si, para Ele, não existe, né? Não faz diferença, Ele é eterno. Foi, é e sempre será. É assim que funciona. Mas para nós, não. Nós temos aí, né? Normalmente a via de regra, 9 meses para nascer, de 1 ano a 2 anos para andar, de 10 a 12 normalmente para descobrir que os adultos, nossos pais, não são super pessoas. Nós temos aí basicamente 30 anos para amadurecer. Algumas pessoas dizem, profissionais da área de psicologia, que o indivíduo que não amadurece até os 30, ele pode ficar esperto, mas vai ser bobo. É? Já vi uns caras velhos bobo? Ele sabe ganhar dinheiro, ele tem uma situação boa, mas você começa lá. É uma bobeira. Em pessoa, o que é isso? Falta de maturidade. Se tu está com 30, acenda a luz de emergência e amadureça o mais rápido possível, ok? Quando o assunto é tempo, também eu preciso gastar um pouquinho de tempo para falar sobre a importância
de nos preocuparmos com o que esse sistema está tentando fazer com o tempo da infância das nossas crianças. Se nós olharmos, nós muitas vezes não conseguimos entender por que é que tantas informações distorcidas, por que é que desenhos animados, por que é que programas direcionados para a criança na idade mais precoce possível buscam levar informações, imagens, porque no tempo da infância, no tempo dessas crianças, elas não conseguem discernir o que é uma sugestão, do que é uma informação e uma ordenança. Por que é que estão investindo? Nosso sistema de ensino brasileiro tem um material didático tão ruim. Por que é que, desde que o mundo é mundo, pelo menos que eu lembro, no Brasil, a maioria de nós não fomos para a escola para aprender sobre sexo. Se eu era menino, se eu era menino, como fazia, se fazia, com quem fazia. Nós íamos lá para aprender matemática, português, moral e cívica, ciências. Lembra disso? E por que que hoje? O que que aconteceu com esse tempo que nós estamos? É um tempo que está querendo estabelecer matrizes no nosso filho. Ensina o menino o caminho que ele deve. Se você não sabe obedecer a Bíblia, o diabo talvez seja mais obediente que você. O diabo, ele diz, se a Bíblia está dizendo, ensina o menino o caminho que deve andar, eu vou obedecer a Bíblia. E vou ensinar esses meninos a se comportar segundo o meu modelo. E quando eles chegarem em casa, vão conflitar com esses pais que não têm tempo de estabelecer matrizes. E quando tentarem desfazer as matrizes que o sistema de ensino, que na verdade tem nada a ver com educação, sistema de educação é em casa. A escola é o sistema de ensino. Então, quando nós olhamos para esse tempo tão, de tanta imaturidade que busca atingir as nossas crianças, é melhor você acordar o mais rápido possível. Porém, eu aqui como pastor e aqueles que sobem aqui, o máximo que nós podemos fazer é levar a palavra de Deus até o seu ouvido. E Deus, então, leva do seu ouvido para o seu coração. Por isso que é muito importante para Satanás destruir você ou destruir a sua atenção enquanto nós estamos aqui pregando. Por que é que há um ambiente tão grande de distração durante o culto? Porque é simples. Se a palavra não chega ao ouvido, não há possibilidade dela ser conduzida para o coração. Então tem que sentar alguém do seu lado que converse com você algo interessante enquanto o culto passa. Porque para Satanás é importante que no final do culto você não tenha nada na mente. Por quê? Porque se tiver na mente, preste atenção, você viu aqui o Wesley vindo ministrar a oferta, e ele disse que ouviu uma palavra aqui, uma palavra que o impulsionou a semana inteira. Ou seja, a palavra estava no ouvido, estava na mente. Se a palavra entrou na mente, Deus foi levando a palavra para o coração dele. E é assim que acontece. Nós já vimos em 1 Coríntios 10, 1, que pessoas estão no mesmo ambiente, vendo a mesma coisa, ouvindo a mesma coisa, porém vivendo resultados altamente diferentes. E qual é o motivo para que isso aconteça? O nível de atenção e de comprometimento que essas pessoas tomaram após receber a palavra ou a ferramenta. Quando nós olhamos para isso, talvez nós consigamos entender por que que algumas pessoas têm problemas com lidar com os tempos. E eu separei algumas coisas aqui de uma palavra que mexeu muito o meu coração
eu quero compartilhar com você. O primeiro tempo que eu quero falar com você é o tempo dos outros. Aquele tempo que não é seu, mas você gostaria que fosse. O Salmo 73, ele ilustra isso de uma forma belíssima. Põe para mim, Salmo 73, aqui. Isso. Vamos lá. Verdadeiramente bom é Deus para com Israel, né? Para com os limpos de coração. Preste atenção agora. Quanto a mim, meus pés quase se desviaram. Faltou, ou pouco faltou, para que escorregassem os meus passos. Por quê? Pois eu tinha inveja dos soberbos, ao ver a prosperidade dos ímpios. Porque não há apertos na sua morte, mas firme está a sua força. Não se acham em trabalhos como outra gente, nem são afligidos como outros homens, pelo que a soberba os cerca como um colar, vestem-se de violência como um adorno. Só aí, preste atenção, qual é o problema do salmista aqui? Me parece que esse é o salmo da comparação. Me parece que esse texto define a pessoa que olha para o tempo dos outros, para aquilo que está acontecendo na vida dos outros, e não consegue entender que o tempo dos outros não é o seu. Muitas pessoas se perdem canalizando tanta atenção para o que está acontecendo na casa do vizinho, na empresa do vizinho, na igreja do outro pastor, que esquece de canalizar suas forças para fazer as coisas acontecerem na sua própria vida. O salmista está dizendo que ele quase caiu, seus pés vacilaram, ele quase desviou. Quando? Quando ele começou a olhar o tempo dos outros. E o que estava acontecendo na vida dos outros era muito diferente do que estava acontecendo na vida dele. Aprenda uma coisa: em muitas fases da sua vida, o casamento de outras pessoas vão estar melhor que o seu. A situação financeira de outras pessoas vão estar melhor que a sua. A aparência dessa pessoa vai estar melhor que a sua. Você precisa ter maturidade para entender que o tempo dos outros não é o seu tempo. Pare de olhar o que está acontecendo na vida de seu vizinho. Trabalhe, ore, entenda que o seu tempo vai chegar. E não use a medida dos outros para estabelecer a sua. Até porque, eu vou ser franco para você, e aqui na igreja você sabe que eu abro o meu coração direto. Eu prego em muitos lugares, e por onde eu passei, Abner, eu confesso a você, eu já tive vontade de morar, pelo menos, numas 40, 50 casas diferentes. Nos 40, 50 bairros diferentes. Chego na casa de um cara, pensa num casarão. Bonito, confortável, ampla, umas ruas amplas, bonito. Eu falo comigo, Cláudio, tu tinha que morar aqui. Até eu viajar para outro. Chego lá, eu falo, que apartamento é esse? Rapaz, um apartamento por andar, tudo na porta, não podia morar aqui? Aí eu viajo de novo. Aí alguém me leva numa fazenda. Aí eu falo, Senhor, rapaz, eu tinha que morar aqui nessa fazenda. Aí eu viajo de novo, vou para uma casa de praia e me deixo lá hospedado. Falei, aqui que eu tinha que morar. Esse dia eu fui para um apartamento em Balneário Camboriú, me botaram numa piscina de água quente, que tinha uma cama que fazia massagem na gente dentro da piscina. Ali eu tive certeza que era ali. Uma cama que faz massagem nós dentro d'água. Aí eu fui para Brasília.
e me levaram para uma casa que tinha até um helicóptero. Ah, eu já esqueci da massagem. O que é uma massagem numa piscina? Um bicho que leva a gente para as alturas? Aí eu quis morar lá. E por onde passo? De vez em quando ainda quero. Mudo para aqui, mudo para ali. E agora que minha mulher vai comigo de vez em quando? É dois. Cláudio, não podia morar aqui, né? E eu falo para ela, Xerém nos espera. Aquela grande metrópole. Você consegue entender? O tempo dos outros não é o seu. Pare com isso, amadureça. Vamos voltar para cá? Segundo tempo. Fora do tempo. Aquilo que nós queremos, mas ainda não é o nosso. Pastor, que exemplo você pode usar para isso? O Saul. Saul queima uma etapa. E, gente, muita coisa, né, que nós vemos, nós até poderemos adquirir e ter, mas não fora do tempo. Tenha maturidade para entender que coisas fora do tempo pode deformar você. Deus, Ele está no controle de todas as coisas. Eu li um livro esses dias do Carlos Drummond, e o título dele é Fora do Alcance das Crianças. E ele começa a explicar por que é que tem coisa que a gente não recebe. Porque Deus não dá determinadas coisas para crianças. Tem que ter maturidade. Você tem que entender que tem coisas que são para você, mas ainda não é o seu tempo de alcançá-las. E Deus sabe, nossa, eu queria. Eu vou contar uma experiência para vocês. Aqui, na minha família, está ali meu filho, minha nora estava sentada aqui. Isso, tá, deve estar com meu netinho por aí, mas meu filho está. Nós fomos viajar. Aí entrou toda a patotinha no carro. Certo? Entramos todo mundo. Aí meu neto quis o celular para ver, né, um desenhozinho. Aí minha nora falou assim: você vai passar mal, Miguel. Mas ele, sabe como é que é criança, né? Aí minha nora, gentilmente, uma mãe amorosa, cedeu o celular. Ele começou a ver. Um tempinho depois, ele começou a enjoar. Dentro do carro. Escuta só. Certo? Dentro do carro. Ele podia? Sim. Mas era o tempo de ter? Não. Nós fizemos uma paradinha. O que que nós fizemos? Ele pediu um biscoito. Era para dar? Nós demos. Eu fui um incentivador. Dá um biscoito para esse menino. Vô é assim, né? Diz que vô é um burro que o filho amansou para o neto montar. Falei, dá esse menino precioso, esse garoto aqui do vovô. Toma, menino. Comeu. Comeu. Começou a ficar zonzo. Zonzo. Dentro do carro. De repente. Assim. As coisas do interior dele começou a sair. E vomitou. Dentro do carro. Paramos, limpamos tudo. E você sabe que o cheiro. Limpamos tudo e segue viagem. Com aquele cheiro. E eu estou aqui conversando com Deus, que experiência era aquela? E Deus falando ao meu coração: é desse jeito que eu não ajo. Você sabia que o celular ia fazer mal? Você cedeu, porque você é bonzinho. Você sabia que o biscoito ia piorar? Você cedeu. E agora, Cláudio Soares Duarte, pastor. É, porque quando... A minha mulher só fala Cláudio Duarte. Quando é Deus, fala o nome todo e ainda usa pastor. Que é para chamar a atenção. Vai fazer a viagem com esse cheiro, que não sai não. Sabe o que eu aprendi? Quando é fora do tempo, Deus não dá. Você pode espernear do jeito que você quiser, que Ele não vai se sensibilizar com você, porque Ele quer ser o melhor. Deus não age dessa forma. Então, se for fora do tempo, querido,
não queira queimar etapa, porque o negócio vai dar ruim. Está lá com Moisés, fora do tempo, achou que era o libertador, se lascou, foi para o deserto. O tempo de Deus é correto, aguarde o que Deus tem a fazer por você, amém? Ele não chega atrasado na sua vida, no seu casamento, Ele não chega, Ele sabe o que está fazendo, Ele está cuidando de você. Muitas pessoas se atrapalham querendo coisas fora do seu tempo. Nós temos aqui para adiantar também aquilo que está no tempo para acontecer. E aprenda uma coisa nessa vida. Toda oportunidade, ela tem um tempo de duração. Você precisa saber qual é o seu tempo de casar. Não queira casar antes da hora. E também não case depois. Não queira ter filho antes da hora. Mas também não tenha filho velho demais. Que pensa num pessoal chato. Essa turma que tem filho depois de velho. É uma tribulação, uma tribulação, uma tribulação e uma tribulação. Quem tem um filho novo demais, ela não está preparado para criar o filho. Quem tem filho velho demais, parece que o menino é um bibelô. Não, não vamos entrar aqui na igreja, porque pode, certo? Ter bactéria. Bactéria, deve ter na sua cabeça, infeliz. Você tem que descobrir qual é o seu tempo de casar. Você tem que descobrir, né, qual é o seu tempo de agir em favor das suas finanças. É o seu tempo. Peça a Deus para te dar discernimento. Chegou a sua hora de viver. Descubra quando ela é, em qual área é, e mergulhe com toda a sua força. É assim que funciona. Em 1992, eu tive que fazer duas mudanças drásticas na minha vida. Casar. Acabei com a minha vida de solteiro. Troquei todas as mulheres solteiras do mundo por uma. Olha que troca ruim. Porque antes de casar, eu podia ter qualquer uma solteira, sim ou não? Depois que casei, rejeitei todas as outras. E para ir, Jane Mary, para ir com ela até que a morte o separe. E diga-se de passagem, está demorando. Para ela e para mim. Abner que diga isso, ou não? A Jacira aí, ó. Quase 50 anos de casado. Você consegue entender isso? Está assim de gente que não investe tempo, sabe? Para ter um discernimento, às vezes numa consultoria, em alguém que tem experiência. Para que aprender com seus erros, se você pode aprender com os erros dos outros? Procure pessoas, a vida está fazendo para aqui na igreja, aqui nessa igreja. Você tem pessoas com tanta experiência, que pode dar noção de casamento, pode dar noção de ambiente corporativo, de quais são as profissões promissoras. Você está envolvida num ambiente onde você pode receber informações extraordinárias para ajudar a você agir no tempo correto. Mas você não aproveita isso. Você tem que descobrir seu tempo. Qual é o seu tempo? Jesus está no casamento de Caná. Maria fala para ele, eles não têm vinho. Jesus disse, ainda não é chegada a minha hora. Calma, eu sei o meu tempo. Nós precisamos amadurecer para entender isso. A menina tem 12 anos, eu já sou uma moça. Pai, posso namorar? Com 12? Eu vou buscar o boneco da Barbie, o Ken. Você namora ele. Mas eu já sou uma mulher. Ô, menina, vai assistir Chiquitito e não me perturba. Menino, 13 anos. Acho que é um homem. Não paga uma conta. Qualquer coisa que vai fazer, está cansado. Não estuda direito. Nada, nada. Aí vê uma menininha. Eu já estou no tempo de namorar. Eu acho que você está no tempo de eu castrar você, eu não é? Você sossegar esse fogo. Você está rindo, mas é sério. Você tem que entender o tempo da espiritualidade. O tempo de investir em leitura, em busca por Deus. É muito importante isso, gente. Descubra o seu tempo, as coisas que têm que acontecer, né?
no seu tempo. Para alguns, esse tempo pode chegar um pouco mais cedo. Para outros, um pouco mais tarde. Para outros, chega no modelo mais fácil. Para outros, no modelo mais difícil. Mas entenda isso. Eu vejo pessoas querendo viver o tempo dos outros. Eu quero pessoas querendo viver coisas fora do tempo, antecipando e quebrando a cara, tomando decisões equivocadas. E pessoas que sequer são capazes de entender o seu próprio tempo. O próximo, o tempo de Deus. Tem o seu tempo. É, pastor, mas o meu tempo não é o tempo de Deus, não era isso que você está falando? Não. O seu tempo é o tempo que você tem que aproveitar para estudar. É o tempo que você tem que, né, aproveitar para investir em você. O tempo de Deus é aquilo que Deus quer fazer na sua vida. E é importante você entender isso. Quando é que Deus vai fazer? Quando chega o tempo dele? Eu participei de uma igreja e eu era vice-presidente dessa igreja durante um bom tempo. E muitas coisas, muitas vezes, eu vi pessoas querendo criar conflitos entre o pastor-presidente e a mim, querendo que eu o confrontasse, criasse problemas. Porque muitas pessoas, por algum motivo, afinidade ou outras coisas, ou por uma visão equivocada, viam uma liderança pastoral na minha vida. Mas eu entendi que aquele não era o tempo de Deus para a minha vida. E que o tempo de Deus para a minha vida ia chegar. Hoje, eu procuro, primeiro, não olhar para o que está acontecendo na vida e no tempo dos outros. Hoje, eu procuro olhar de uma forma sábia para não querer as coisas fora do tempo. Eu busco a maneira, né, de aproveitar todos ou todas as oportunidades para entender o meu tempo, sabe, aquilo que Deus está preparando para mim ou me dando a oportunidade de viver. Mas o tempo de Deus, no que diz respeito principalmente a ministério, ações que vão mudar a nossa vida, precisa ser entendido. Quando eu olho para Davi, sendo ungido por Samuel como rei, sabia que o trono era seu futuro. Profecias, se é que eu posso chamar isso de profecias, mas incentivo, que diziam: mata o camarada, porque se você matar, você se torna o rei. Ele disse: mas esse não é o tempo. Para que o tempo e que as coisas de Deus se cumpram na minha vida, eu não preciso puxar o tapete de ninguém. O que Deus tem para mim é meu. É assim que funciona. Eu não estava em casa, é o que Davi poderia dizer, quando Samuel esteve lá, todos os meus irmãos estavam lá. Eu estava no campo trabalhando, mas ninguém comeu nada, e ungido fui eu, porque o tempo de Deus chegou para a minha vida. É importante você entender isso. Se nós não amadurecermos para dar uma olhada nisso, está assim de gente vivendo fora do tempo. Adultos vivendo como adolescente, pessoas que tinham uma situação financeira melhor ontem e hoje continuam gastando no mesmo tempo. É assim que funciona. Homens casados vivendo tempo e comportamento de solteiros, pessoas invertendo tudo e pior, trazendo dores, desconfortos, adversidades para a sua vida. Está na hora de você tomar uma decisão para mudar a sua história. É para isso que você vem à igreja, sabe para quê? Para entrar pelo teto paralítico e para sair pela porta andando. Nós vamos para a presença de Jesus para sair de lá melhor do que entramos. Esse é o propósito. Sair daqui uma esposa melhor, um marido melhor, um colaborador melhor, um empresário melhor, um pastor melhor, um amigo melhor. É para melhorar.
O trabalho do Senhor tem o propósito de nos levar para a próxima fase da nossa vida. E para me encerrar, por causa do tempo, nós temos o fim dos tempos. Nós temos aqui, rapidinho, o tempo dos outros, fora do tempo, o meu tempo, o tempo de Deus e o fim dos tempos. Quando nós estamos olhando para esse ambiente, Mateus 24, 44, por isso, estai vós preparados também, porque o Filho do Homem há de vir a hora em que não penseis. Quando nós olhamos para esse texto, nós descobrimos que nós estamos chegando ao final dos tempos, as coisas se cumprindo, as coisas acontecendo. E por favor, igreja, não se preocupe quando vai ser. Não fique preocupado se é amanhã, se é no ano que vem. Não fique preocupado. Tenha uma preocupação: eu preciso estar preparado. Quando a trombeta tocar e Cristo voltar para buscar a sua igreja, e Ele vai voltar, porque Ele não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. E por que é que nós investimos em vidas aqui para melhorar a sua qualidade? Porque não há evangelismo maior e melhor do que alguém olhar para você e ver Deus. Terça-feira passada, eu levei a Mary para pregar numa igreja e um pastor me chamou. Ele trabalhava na usina de Angra e ele me disse que com ele trabalhava um alemão que entendia pouquíssimo português e que falava inglês e alemão. E ele disse que criou um laço de amizade, mas que a comunicação era muito difícil entre eles. Mas que ele buscava, dentro das suas limitações, pregar Jesus para aquele homem de uma língua tão desafiadora. O homem entendia pouco, mas quem pregava era muito crente. Falava pouco e vivia muito. Dava um testemunho. O cara gostava demais dele e tolerava até ouvi-lo sem entender muitas coisas. O homem foi embora para a Alemanha e não se viram mais. Um tempo depois, ele recebe a ligação da filha deste homem. E criou uma maneira, não entrei em detalhes, para comunicar a ele que depois que o pai dela havia voltado para a Alemanha, ele aceitou Jesus como Salvador. E ele tinha falecido lá na Alemanha, e que ele deveria pegar um avião e ir à Alemanha, porque o pai dela, antes de falecer, deixou uma herança para ele, que ia mudar a vida dele. Muito mais do que o que falamos, meus irmãos, vale o que nós vivemos. A nossa sociedade está cheia de palavras, cheia de historinhas. A nossa sociedade está querendo testemunho. Não basta subir num púlpito e falar muito bem. Não basta. As pessoas querem conviver com a gente para ver como a gente vive, como a gente trata as outras pessoas, como tratamos a nossa família. Esse é um tempo que estamos vivendo, onde o Senhor está voltando. E o Espírito do Senhor está sendo derramado sobre a igreja. Aproveite esse tempo, o tempo da graça, o tempo do favor de Deus. Eu não sei o que você tem vivido, não. Mas por favor, melhore a sua ótica. Não dá para demorar para ser a melhor esposa, porque Jesus está voltando. Não dá para demorar para ser o melhor marido. Não dá para demorar para ser fiel. Não dá para demorar. Ele está voltando.
para buscar a sua igreja. O mundo está precisando disso. Se você acha que está desafiador agora, imagine esse período ano que vem, o período das eleições. Deixa eu avisar a igreja de uma vez. Em julho do ano que vem, eu vou tirar um tempo para falar de política aqui na igreja. Em julho, vou mostrar um pouco a igreja. Alguns já sabem, outros, eu não gosto de fazer isso, mas eu acho importante. E a partir de julho, nós não vamos mais falar de política na igreja até a eleição terminar. A partir de julho, e assim que acontecer a liberação da propaganda eleitoral, eu vou pedir o favor de todos da igreja que tiverem um adesivo de política no seu carro, não estacionar dentro das nossas dependências, e que aqui dentro nós não vamos falar de política. Nós vamos orar por nossa nação, porque nós estamos aí praticamente entrando numa guerra. Talvez muitos de vocês, na última eleição, perderam relacionamentos de familiares e de amigos, que saíram do grupo ou removeram você, e que nem fala mais contigo direito por causa de uma eleição. Isso é um absurdo. Mas nós vamos orar para a nossa nação. A minha rede social não tem nada a ver com a igreja, e na minha rede social eu faço o que eu quiser, desde que eu não quebre princípio. Mas aqui nesse púlpito nunca subiu um político que eu franqueasse para ele esse microfone. Sempre orei e oro a todos que virem aqui. Mas nós estamos chegando num tempo, igreja, que não dá para relaxar. É o final dos tempos. Transforme-se agora, porque talvez não dê mais tempo.